Tudo bem? Não repare as caixas ali atrás, tá? Bagunça, porque eu ainda tô organizando o meu quarto, tá? Da mudança ainda, que eu não terminei. Então, ainda tem umas caixas por ali. Então, não reparem, tá bom? E o vídeo de hoje é mostrando alguns penteados que eu faço no meu cabelo no dia a dia, né? Quando eu quero sair, porque ele ainda tá curtinho. Não cresceu. Então, eu usei ele muito preso ultimamente. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô prendendo o meu cabelo, ok? Deixa eu ajustar o espelho aqui pra ficar mais fácil. Primeiro, eu gosto de molhar com água micelar, que é água termal, né? Micelar, água termal, que eu gosto pra usar tanto no rosto, quando faço maquiagem, né, pra dar uma hidratada, como também eu gosto de usar no cabelo também, às vezes. Então, eu balanço e dou uma molhada no meu cabelo, tá vendo? Pra facilitar a mexer com ele, né? Tadinho. É muito cabelo, meninos. Então, uma das opções que eu uso, além de assim, desse jeito solto, né? Mas eu não gosto muito porque tá curto, então eu prendo ele aqui assim, de ladinho. Dessa ajeitadinha. E uso ele assim, preso só de um ladinho, deixando esse lado solto. Tá vendo? Essa é a opção número um. A opção número dois é deixando essa franjinha caindo aqui e prendendo essa outra lateral aqui. Deixa eu prender pra mostrar a vocês. E pra dar um charme, eu deixo essa franjinha aqui caindo. Deixa eu prender aqui também. Deixo minha franjinha com meus cabelinhos brancos caindo pra dar o charme, tá vendo? Então fica presa de um lado e do outro. E deixo a minha franjinha pequenininha aqui na frente, com meus cabelinhos brancos dando charme. Nossa, aqui na Suíça custa tão caro para fazer uma mecha assim branca no cabelo e eu tenho natural, olha que maravilha. Então, essa é a segunda opção. Segunda não, a terceira opção, né? Além do cabelo solto, preso só de um lado, agora preso dos dois lados. Então, são já três opções que eu uso, né? E a quarta opção que eu utilizo de penteado no meu cabelo, deixa eu tirar aqui todos esses. Eu venho com uma calça que eu corto, né? Coloco aqui. Deixa eu ajeitar bem. Opa! Dou uma amarradinha. E dou essa puxada, giro e prendo mais uma vez aqui, tá vendo? Sempre deixando essa franjinha aqui caidinha, adoro, pra não ficar todo puxado, o cabelo todo lambindo pra trás. Então, deixo um pouquinho de cabelo aqui solto, adoro essa franjinha aqui solta com minha mechinha branca aqui caindo, é um charme. Então, essa é a minha quarta opção que eu uso no dia a dia. De penteado de cabelo, né? E a última opção é o Afro Puff, que é muito conhecido. Opa! Que é muito conhecido, todos vocês conhecem, mas eu vou mostrar aqui quando ele tá daquele jeito, quando eu consigo domar de jeito nenhum. Então, eu venho aqui, ó. E prendo todo o cabelo. Então, essa é a minha
quinta opção de utilizar o cabelo no dia a dia. E todas elas ficam muito bonitas e charmosas. Eu posso ir para qualquer lugar. É só colocar uma bela maquiagem, um belo brinco, uma bela roupa e ir para qualquer lugar sem nenhum problema com um desses penteados. Então, meninas, vocês que fizeram a transição, big shopping e ainda estão com cabelo curto como eu, não desistam. Tem todas essas opções de você usar o cabelo. Se inspirem e vamos em frente, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, que deem um okzinho nesse meu vídeo, compartilhem nas redes sociais e quem não é inscrita, se inscrevam, ok? Beijo e até a próxima. Tchau!